Tinha visto partida da casa? Galera? Hã? Tá indo, galera. Vídeo. Tá. Tá vendo, Arthur? O quê? A parte da negada? Não. Enfim, galera, hoje eu tô aqui pra mais um vídeo daqueles que eu gravei há um ano atrás, fingindo ser alguma coisa, mas eu vou fingir que eu sou um ladrão, fingindo ser eu mesmo, pra não a Júlia ficar desconfiada. Ela acabou de sair do WhatsApp, que droga. Bora mandar. Bora começar com um oi, igual eu sempre mando. Boa noite. Ok. Que ela vai falar, galera? Se fosse meu primo. Não iria falar. Boa noite. Eu sempre falo isso se estiver de noite. Noite. Botei noite. Ela tá online. Mentira. O que ele quer dizer? Eu falaria. O que quer dizer eu falaria? Quem é? O que eu falaria então? O que foi? Vou falar? Poder você pode, você não pode xingar. O que que foi? Como é que você quer falar? Quando você lembrar, me avisa. O que ela mandou, galera? O que que eu falaria, gente? O pior, eu falo isso mesmo, galera. O pior é que eu falo isso. Iu, e aí, me, e aí. Ó, eu vou fingir que é imaginação. Uma parada boa, pra ganhar dinheiro aqui. Compre um monte de árvore de maçã, quando você puder. Aí você bota o centro da casa, árvore de maçã. Você ganha dinheiro da maçã que você vende. O dinheiro da maçã é 200 com cada árvore de maçã. Caraca. Vamos ver, galera. Eu vou ligar pra polícia. Duvido. É mentira. Sei que você mora em Guarulhos. Fica quieto. Devive, meu primo. É devive com. É devolve com revive? Devive. Um tá do lado do outro. Mentira. Um tá do lado do outro. A gente tá lá na casa dela. Aham, uhum, tá. Mas tá. Então isso aí é um demônio. Deve ser mesmo, somente aí, olhando pra ele. Deve ser. Tá. Olha só o WhatsApp. Oxi. Vou mudar uma coisa aqui agora, galera. Não, isso aqui não. Bora. Tá tenso. Mentira. Mentira. Meu Deus, o vídeo fake é muito feio. Vídeo fake. Tô trolando igual na outra vez que eu trolei. É fake. Um ano atrás. É fake. Fake o quê? Um lado do outro.
Galera, eu já volto. Eu vou pausar o vídeo aqui. Galera, voltei aqui. Olha isso. Galera, absoluta sim. Vou mandar mensagem pro meu departamento policial agora. Como assim? Olha aí, te conheço. Não sei de onde. Meu Deus. Tenho que correr. Antes posso falar uma coisa? Antes posso falar uma coisa? Ela já está procurando meu primo. Posso te falar uma coisa? Vamos ver. Fala assim, meu Deus! Caraca! Agora vai ser áudio. Você foi trollada! Ah, o áudio foi pro lixo. Você foi trollada. Tá gravando ainda? Eu só quero ficar com esse momento registrado no YouTube pra sempre. Eu até mandou um sou eu aqui. Galera, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostaram, deixe o seu like, se inscreva no canal. Até a próxima. E eu acho que vai ter vingança no canal dela, hein? O canal dela vai estar aqui na descrição. Tchau.